Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim falar, hoje eu vim fazer resenha sobre a tintura da L'Oréal, a Magihel. Na verdade, já é a segunda aplicação que eu faço da Magihel. A Magihel é a tintura profissional. Você encontra em lojas de cabeleireiro especializadas. Essa aqui eu comprei na Mundo do Cabeleireiro, aqui da minha cidade. Meu cabelo é um cabelo que ele é castanho médio. É um castanho médio. Puxando para castanho escuro e castanho médio. A cor natural do meu cabelo. Só que qualquer alisamento que eu fizer no meu cabelo abre. Ele fica puxado pro acobreado, pro dourado, pro queimado, enfim. Fazia o alisamento, eu aguardava a pausa de 15 dias para fazer a tintura. Beleza, fazia a tintura, o cabelo ficava escuro, ficava legal, ficava tom castanho. Só que quando eu ia refazer o relaxamento, o alisamento, enfim, o cabelo abria de novo. E agora que eu faço por isso no cabelo, então, o cabelo abre, eu fico louro, fica louro meu cabelo. Então, eu decidi não escurecer mais, e já que o cabelo ele abre pro tom claro, então, decidi deixar claro mesmo, investir na cor clara. E eu escolhi essa cor, o louro acobreado, porque é o que fica mais próximo da cor que já fica o queimado no meu cabelo. Então, eu gostei bastante, desde a primeira aplicação. Na primeira aplicação, eu apliquei a Magihel com uma tintura com a OX, uma água oxigenada da Alpha Parfait de 20, volume 20. E dessa vez eu usei a tintura com a OX estabilizada da Le Cliquet 30. Eu queria que ficasse um pouco mais claro e ficou só um pouco mais claro que da outra vez. Ficou um pouco mais aberto que da outra vez. Não ficou tanto, mas eu gostei mais dessa vez com essa OX de 30, que ela deu uma abertura um pouco maior no meu cabelo e eu gostei. Pontos positivos dessa tintura. Essa tintura, ela contém amônia, uma tintura creme. Você mistura ela com a água oxigenada. E eu faço a aplicação começando da raiz, vou aplicando toda na raiz, termino a aplicação da raiz, vou para o comprimento e pontas. Aguardo 35 minutos de pausa e enxago. Essa tintura aqui, diferente de outras tinturas, ela pede que você passe um shampoo após o enxago da tintura, porque tem tinturas que não precisa você enxaguar, você enxaga o cabelo e já faz a hidratação. Essa não, essa aqui requer que você aplique um shampoo. E após a pausa de 35 minutos, eu dou uma pequena molhada no cabelo e vou massageando, vou emulsionando a tintura nos fios. Emulsiono, massageio e isso assim começa a fazer o enxágue. Após eu tirar toda a tintura só com a água corrente, após eu tirar tudo, após verificar que a água está sendo branquinha, sem nenhum resíduo mais da tintura, aí eu apliquei esse shampoo aqui, que é o shampoo de shiitake, de cogumelo shiitake da Bichat, que é um shampoo bem hidratante. Aí eu tirei todo o excesso de água com a toalha e apliquei o meu acidificante, o conjunto ácido da Le Cliquet. E detalhe, gente, após eu retirar toda a tintura só com água, quando eu vejo que a água está transparente, o bacana de que uma das coisas que eu acho muito bacana nessa tinta é porque quando eu passo o shampoo, a espuma sai branquinha, a espuma não sai com tinta, porque geralmente eu já usei várias tinturas, vários tonalizantes e você enxaga o cabelo, você vai aplicar a máscara, você vê que a máscara já vai saindo com a pigmentação. Se você vai passar shampoo após, você faz a tintura após 3, 2 dias que você vai lavar o cabelo, sai espuma com tintura, com pigmento. E a Magihel não é assim. Quando eu lavo meu cabelo, que eu retiro a tintura do cabelo, que aplico o shampoo, a espuma sai branquinha, não sai sem nenhum pinguinho de tinta. A tintura fixa, o que tem que sair, sai na hora da lavagem, da retirada, e o que fixa no cabelo fixou, não sai. Então eu acho isso muito bacana, porque principalmente para quem tem cabelo grande, para quem vai usar roupa clara, que não mancha a toalha, o bacana dela é isso, porque ela era cobreada, mas ela tinha pigmentação vermelha, ela tinha pigmentação avermelhada, que geralmente em outras tinturas fica saindo, é chato, porque fica saindo, fica manchando roupa, fica manchando toalha, e ela não mancha a toalha, o bacana dela é isso, eu adorei, eu gosto muito da Magihel por conta disso, porque ela não fica manchando roupa nem toalha, e fixa a pigmentação bem no cabelo, dá bastante brilho no cabelo. Então esse aqui foi o resultado da tintura Magihel no meu cabelo. Eu não notei que ela não se resseca meus fios, meus fios ficam super hidratados com ela, não fica ressecado, diferente de outras tinturas. Eu gosto muito e eu pretendo ficar utilizando ela até mudar de ideia, querer mudar a cor do cabelo novamente. Bem, eu vou ficando por aqui, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam aqui no meu canal, avaliem o vídeo. Eu vou deixar o link aqui da resenha que eu fiz no blog, detalhada.
Mas mesmo assim, qualquer dúvida que vocês tenham, é só escrever aqui nos comentários que eu vou responder com o maior carinho. Então, beijo no coração de todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.